Fala galera, Vitória na área, trazendo mais um vídeo novamente com Clash of Clans, galera. Então bora lá continuar aqui a nossa série. E galera, vamos lá. Vou pegar, coletar uns recursos que eu tô precisando. Quem não precisa de recursos ultimamente no Clash of Clans? A gente precisa bastante. Bom, nesse vídeo eu quero mostrar as minhas arqueiras full não, nível 5, galera. Essas aqui são as arqueiras nível 5. E pra quem tá perguntando quem custa, quanto custa, eu acho, mas geralmente eu vi, procurei, é 2.250.000 de elixir. É 2.250.000, é. E o... É isso aí. Então bora lá, galera. E olha o meu quartel. Quartel nível 3? Dá pra colocar o que? Será que eu coloco? Vai ter Valkyria, cara. Top. Bora lá, galera. Vamos ver se a gente consegue dar um PT por aí. Procurar uma vila bem. Cara, 6 packs 50 queira. Dá pra quebrar tudo. Lindo Rei Bárbaro. Caraca, olha essa vila. Essa vila aqui só tá pra zoar mesmo, né? Não, eu vou atacar essa vila. Eu vou botar essa vila aqui, ó. Que vila mais doida. Tem alguma bomba? O ruim só vai ser aqui, mas vai dar pra destruir tudo. Tem alguma coisa? Deixa eu botar uns arqueiros aqui. Bora. Rei Bárbaro lá atrás. Muito forte. Fúria, eu acho que vai dar. Cara, essa aqui foi doida, hein? Ixi. Aí, ganhei uns 400 mil de ouro e 293 mais 200 dos bônus, né? Muito bom. E ainda tem aqui, quando encher isso aqui, eu vou liberar, que eu acho que vai lotar. Deixa eu ver. Tem 1 milhão e 200 cada. É. Já que eu tenho dinheiro aqui, bastante ouro, bora. Pera aí.
Bora melhorar alguns muros aqui. É, pronto, tá bom. É, deixa eu fazer isso aqui. Treininho rápido. Bom, então é isso aí, galera. É, depois eu vou ver o que eu faço. Deixa eu ver se tem. Eu quero melhorar. Mil. Tem uns bárbaros aqui para melhorar, mas eu não uso. Eu vou ver depois o que que eu faço, se eu melhoro. Aí, os bárbaros. Bom, deixa eu ver o que que tem aqui para melhorar. Sim, eu quero colocar uma torre arqueira nível 9. Deixa eu ver se estão tudo nível 8. Então, bora lá, eu vou começar a colocar nível 9 aqui. Por aqui. Ah, não, ainda tem uma. Tem duas aqui. Então eu vou colocar essa aqui, que vai fazer 4 dias. 1 milhão, caramba. Muito bom. Bom, galera, então é isso. Esse foi o poder das minhas arqueiras nível 5. É, o poder delas é muito forte. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou e tchau. Deixa o like e se inscreva no canal.